Hoje, o Portal 99 se abre, oferecendo uma oportunidade única para transformação e realização. Nesse dia especial, você tem o poder de liberar o peso do passado e abrir espaço para a manifestação de seus desejos. Através desse processo de autocura, você pode encontrar equilíbrio, alinhamento e clareza para atrair o que tanto deseja para a sua vida. Dedique um tempo para praticar esse Ho'oponopono e se alinhar com as energias do Portal 99, permitindo que suas intenções se manifestem de maneira poderosa. Eu sou Andréia Rocha e é um prazer te receber em nosso canal. Antes de começar, é importante que você se inscreva e ative as notificações. Fazendo isso, você ajuda o canal a crescer e alcançar mais pessoas. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divino Universo, nesse dia sagrado, abro meu coração e minha mente para receber a bênção da transformação. Portal 99, eu recebo sua luz e permito que sua energia limpe, purifique e renove minha vida. Novas oportunidades se abrem para mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Com profunda gratidão, entrego ao portal todas as memórias negativas que me aprisionam, liberando o peso de um passado que influenciava o meu presente. Que essas memórias sejam transformadas em amor e sabedoria, para que minha alma possa florescer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que a abundância em todas as suas formas chegue em minha vida, trazendo prosperidade, saúde, amor e harmonia. Que eu seja um canal para o bem, irradiando positividade para mim e todos ao meu redor. Eu sou poder divino em ação. Eu sou o futuro acontecendo agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Universo, nesse dia sagrado, abro meu coração e minha mente para receber a bênção da transformação. Portal 99, eu recebo sua luz e permito que sua energia limpe, purifique e renove minha vida. Novas oportunidades se abrem para mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Com profunda gratidão, entrego ao portal todas as memórias negativas que me aprisionam, liberando o peso de um passado
que influenciava o meu presente. Que essas memórias sejam transformadas em amor e sabedoria, para que minha alma possa florescer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que a abundância em todas as suas formas chegue em minha vida, trazendo prosperidade, saúde, amor e harmonia. Que eu seja um canal para o bem, irradiando positividade para mim e todos ao meu redor. Eu sou poder divino em ação. Eu sou o futuro acontecendo agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Universo, nesse dia sagrado, abro meu coração e minha mente para receber a bênção da transformação. Portal 99, eu recebo sua luz e permito que sua energia limpe, purifique e renove minha vida. Novas oportunidades se abrem para mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Com profunda gratidão, entrego ao portal todas as memórias negativas que me aprisionam, liberando o peso de um passado que influenciava o meu presente. Que essas memórias sejam transformadas em amor e sabedoria, para que minha alma possa florescer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que a abundância em todas as suas formas chegue em minha vida, trazendo prosperidade, saúde, amor e harmonia. Que eu seja um canal para o bem, irradiando positividade para mim e todos ao meu redor. Eu sou poder divino em ação. Eu sou o futuro acontecendo agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Universo, nesse dia sagrado, abro meu coração e minha mente para receber a bênção da transformação. Portal 99, eu recebo sua luz e permito que sua energia limpe, purifique e renove minha vida. Novas oportunidades se abrem para mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Com
Com profunda gratidão, entrego ao portal todas as memórias negativas que me aprisionam, liberando o peso de um passado que influenciava o meu presente. Que essas memórias sejam transformadas em amor e sabedoria, para que minha alma possa florescer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que a abundância em todas as suas formas chegue em minha vida, trazendo prosperidade, saúde, amor e harmonia. Que eu seja um canal para o bem, irradiando positividade para mim e todos ao meu redor. Eu sou poder divino em ação. Eu sou o futuro acontecendo agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Universo, nesse dia sagrado, abro meu coração e minha mente para receber a bênção da transformação. Portal 99, eu recebo sua luz e permito que sua energia limpe, purifique e renove minha vida. Novas oportunidades se abrem para mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Com profunda gratidão, entrego ao portal todas as memórias negativas que me aprisionam, liberando o peso de um passado que influenciava o meu presente. Que essas memórias sejam transformadas em amor e sabedoria, para que minha alma possa florescer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que a abundância em todas as suas formas chegue em minha vida, trazendo prosperidade, saúde, amor e harmonia. Que eu seja um canal para o bem, irradiando positividade para mim e todos ao meu redor. Eu sou poder divino em ação. Eu sou o futuro acontecendo agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Universo, nesse dia sagrado, abro meu coração e minha mente para receber a bênção da transformação. Portal 99, eu recebo sua luz e permito que sua energia limpe, purifique e renove minha vida. Novas oportunidades se abrem para mim. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo. Sou grato. Com profunda gratidão, entrego ao portal todas as memórias negativas que me aprisionam, liberando o peso de um passado que influenciava o meu presente. Que essas memórias sejam transformadas em amor e sabedoria para que minha alma possa florescer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que a abundância em todas as suas formas chegue em minha vida, trazendo prosperidade, saúde, amor e harmonia. Que eu seja um canal para o bem, irradiando positividade para mim e todos ao meu redor. Eu sou poder divino em ação. Eu sou o futuro acontecendo agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Universo, nesse dia sagrado, abro meu coração e minha mente para receber a bênção da transformação. Portal 99, eu recebo sua luz e permito que sua energia limpe, purifique e renove minha vida. Novas oportunidades se abrem para mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Com profunda gratidão, entrego ao portal todas as memórias negativas que me aprisionam, liberando o peso de um passado que influenciava o meu presente. Que essas memórias sejam transformadas em amor e sabedoria para que minha alma possa florescer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que a abundância em todas as suas formas chegue em minha vida, trazendo prosperidade, saúde, amor e harmonia. Que eu seja um canal para o bem, irradiando positividade para mim e todos ao meu redor. Eu sou poder divino em ação. Eu sou o futuro acontecendo agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Universo, nesse dia sagrado, abro meu coração e minha mente para receber a bênção da transformação. Portal 99, eu recebo sua luz e permito que sua energia limpe, purifique e renove minha vida. Novas oportunidades se abrem para mim.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Com profunda gratidão, entrego ao portal todas as memórias negativas que me aprisionam, liberando o peso de um passado que influenciava o meu presente. Que essas memórias sejam transformadas em amor e sabedoria para que minha alma possa florescer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que a abundância em todas as suas formas chegue em minha vida, trazendo prosperidade, saúde, amor e harmonia. Que eu seja um canal para o bem, irradiando positividade para mim e todos ao meu redor. Eu sou poder divino em ação. Eu sou o futuro acontecendo agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Universo, nesse dia sagrado, abro meu coração e minha mente para receber a bênção da transformação. Portal 99, eu recebo sua luz e permito que sua energia limpe, purifique e renove minha vida. Novas oportunidades se abrem para mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Com profunda gratidão, entrego ao portal todas as memórias negativas que me aprisionam, liberando o peso de um passado que influenciava o meu presente. Que essas memórias sejam transformadas em amor e sabedoria para que minha alma possa florescer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que a abundância em todas as suas formas chegue em minha vida, trazendo prosperidade, saúde, amor e harmonia. Que eu seja um canal para o bem, irradiando positividade para mim e todos ao meu redor. Eu sou poder divino em ação. Eu sou o futuro acontecendo agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.